Ai, amiga. Vocês ouviram que as suas vão afrontar pegadinha, né? Tá no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Voltar nele pra colocar maior, sabe? Eu também tô louca pra aumentar, sabe? Olha como é que tá, ó. Olha que lindo. Olha. Tá lindo ainda. Tá, amiga. O seu tá ótimo. Que é isso? A minha prova tá muito... Olha só como você tá achando da minha prova. Olha aqui, olha aqui. Você tá achando? Grande, pequeno. Você, é a mesma coisa. Toda vez desse jeito, sai daqui, amiga. Que história é essa? É minha... Você tá louca? Sai daqui, garota! Oxi! Dá um palpite aqui também. Que palpite, caramba? Põe sua bota aí. Boca! Tem que ter respeito, pessoal! Tô querendo me presentear. Quero fazer uma nova cirurgia plástica. Eu quero aumentar minhas próteses. Ai, não brinca, jura? Quero, tô ficando tão mãe. Tiramos a ideia igualzinha, amiga. Olha, eu quero dar uma... pequena. Ai, que pequeno o quê? Ah, eu também quero fazer assim, sabe? Aumentar um pouco. Vamos pedir uma opinião? Masculino, olha ali. Oi! Tudo bem? Será que você pode dar uma opinião pra gente, ó? Olha o que essas doidas estão fazendo. A minha tá fazendo. A opinião masculina, amiga. Deixa ele olhar. Amiga, é um peitinho. Se olhar o quê? Vai. Toma, é só um peitinho. Absurdo. Gente, que louca. Maluca. Oi, galera, tudo bem? Você quer assistir mais pegadinhas como esta? É boa, né? Então inscreva-se aqui no nosso canal do YouTube. E clique aqui, ó. Não, aqui não, mais embaixo, né? Clique aqui e você vai rir à vontade. Pode começar a rir agora. Vamos rir, vai rir. Rir comigo, vai.